presidente. Pois não. Um minuto só para fazer um registro. Pois não, deputado Maurício Quintela Lessa. Presidente, eu queria parabenizar os deputados estaduais João Henrique Caldas e Joãozinho Pereira, da Assembleia Legislativa de Alagoas, pela realização da audiência pública ontem no Estado, na Assembleia Legislativa, onde mais uma vez se discutiu a crise da energia elétrica por que passa o nosso Estado. A Eletrobras prestou os esclarecimentos, apresentou um plano de investimento para o Estado que a gente espera que efetivamente no decorrer desse ano consiga se resolver essa falta de abastecimento que tem impedido o desenvolvimento do nosso Estado. E por conta dessa audiência, nós acabamos de apresentar um requerimento pedindo todas as informações à Eletrobras para que possamos efetivamente passar para a empresa e para os consumidores alagoanos. Obrigado, senhor presidente. Deputado.